Cerca de 60 pessoas sofreram intoxicação alimentar após participarem na conhecida festa de passagem de ano na Prainha. Um assunto que vamos também analisar no quadro Redação em Análise. Cassandra, há informações de que o número de intoxicados é ainda maior. Sim, estivemos a conversar com algumas pessoas que estiveram na festa, sofreram intoxicação alimentar, mas não chegaram a dirigir às estruturas da saúde. Mas um dos promotores do evento já tinha avançado que foram contabilizados cerca de 60 pessoas que sofreram intoxicação alimentar, mas que o número poderia ser maior, tendo em conta que estava na festa centenas de pessoas. A mesma fonte também avançou que as pessoas sofreram intoxicação alimentar porque contraíram salmonelas num prato de bacalhau que leva ovos. E para quem não sabe, salmonela é um género de diferentes tipos de bactérias que contaminam alimentos diversos, como ovos, carnes mal cozidas, e são capazes de causar diversos problemas de saúde aos seres humanos. O restaurante parceiro do evento, responsável pelo buffet, através da sua direção, veio garantir que mantém os padrões rigorosos de segurança no processamento dos alimentos e que, por isso, possui todas as condições necessárias para garantir a qualidade e a segurança dos produtos servidos, e que provavelmente foi um ovo que contaminou todo um tabuleiro de bacalhau.